E aí galera, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games. Hoje, dando continuidade no nosso jogo Watch Dogs 2, né? Vamos seguir na nossa relação da história e ver o que acontece, né? Vídeos passados aí eu demonstrei a jogabilidade, né? Falei sobre ela, trouxe um pouco da play, né? Lá do início do jogo. Ainda tô no início do jogo aqui, né? Vocês podem ver, agora eu tô no covil aí, né? Vamos chamar isso aqui de covil, a caverna dos bat-hackers. Piada sem graça, puta merda. Mas beleza. É isso aí, se vocês estão gostando dos vídeos. Foi muito sem graça. Foi mal, hein? Um, dois, três e foi. Se vocês estão gostando dos vídeos, não se esqueça, se inscreva no canal, deixa o like, acione o sininho de notificações aí pra receber os vídeos novos, sai de segunda a sábado, beleza? E compartilhe o vídeo aí com a gurizada e o pessoal de vocês, isso ajuda bastante o canal a crescer e a se desenvolver. E não esqueçam, tô com o meu canal de lives na Twitch, live às 6 horas, beleza? Vamos nessa, vamos falar com ele aqui e dar continuidade. Voilà! Nosso aplicativo de busca open source. Tipo, todos nós reunimos vulnerabilidades que encontramos e incentivamos os outros a compartilhar seu trabalho, pesquisa, etc. Ok, e o que esse aplicativo aí faz? Amplia as aptidões, nos deixa irresistíveis ao gênero que escolhemos. Que? Então é tipo aquelas paradas Eu Sei Kung Fu? Se Kung Fu fosse um gênero e não fosse tão 1999? Exato. Selecione o arquivo, pesquise e pressione o A. Ah, aqui é o meu portal de habilidades. Muito bom. Gambiarras. O que que isso faz? Dispositivo eletrônico? Não, isso eu não quero agora. Muito cedo para isso. Cada um usa 2 pontos. CPS. Tá, isso eu já vou aumentar porque isso é bom. Se é necessário. Beleza. 2 pontos para mim. O que que isso faz? Cria distrações. Cara. Criar distrações é bom, não é ruim não. Vamos lá. Ok. Falar com ele Eis de novo. aqui as maravilhas da tecnologia. Impressora 3D? Essa é a Schwarzenegger das impressoras, capaz de produzir um arsenal de armas letais. É sério? É, tu pega o jeito e voa lá. Negociante hipster da morte. Maneiro, só que eu não sou hipster. Ah, vai repetindo isso pra si mesmo. Agora cria uma parada, mas não explode a gente. Vamos dar uma olhada na impressora 3D. Pelo menos os diálogos estão bem legais. Nossa, 67 conto. O que eu tenho que criar? Jumper de controle remoto. Imprima qualquer arma em um jumper de controle remoto. Comprar equipamento. Mas isso não é de graça, não? Pintura das armas. Eu vou botar essa daqui. É de graça. Tá. Faz isso aí. Eu vou ver se não tem mais armas gratuitas, que às vezes tem escondido, né? Vamos dar uma olhada. Tem que fazer o jumper também depois. Ah, bonita. Ele não sabe nem como segurar isso direito, pelo visto, né? Mas tudo bem, né? Fazer o quê? Vamos vir em criação de novo. Vamos ver o que mais nós temos pra cá. Ah, aqui tem uma arma gratuita. O que que isso faz? Espingarda diária. Espingarda não letal que dispara tiros de contusão. Estabiliza o inimigo. Essa arma tem uma pintura exclusiva. Tem, é. Quero essa. Lá embaixo, né? Vai, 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 vai. Aí. Já cria ela também. Ah, essa é bonita, hein? Estilosa. Ó. Cilindrinho de ar ali embaixo. Ele não sabe nem como manusear a arma, mas tranquilo.
Vai começar, falta botar outra mão ali na frente pra segurar, mas beleza, nada demais. Cara, já vou comprar esse drone aqui, porque com o dinheiro que eu ganhei pegando a edição de luxo já dá pra comprar. Então já vou pegar ele também, porque provavelmente vai precisar. Não, acho legal que tudo que eu tô comprando, seja grande ou pequeno, ele vai botar tudo nessa mochilinha de costas, que é um trocinho pequenininho. Bonito o drone. Ó, não foi nem na mochila, foi no bolso. Bolso da calça. E agora é isso. Pronto, criei tudo, objetivo completo. Criei até o que não precisava criar. Maneiro o carrinho. Mais um pro meu bolso, tranquilaço. O bolso é um buraco negro. Tá, seletor, beleza. Agora vamos lá na titia. Ah, não é na titia, é no titio. Bom ter mais um irmão por aqui. É bom tá aqui, cara. Vocês são todos hackers? É, pra participar disso aqui tem que ter algum tipo de habilidade. Cada um tem a sua. Tipo o Josh ali. Sempre construindo coisas que não deviam funcionar. Agora ele tá tentando construir um drone gigante. E o Rich? Um bom engenheiro também, mas é melhor desmontando coisas. E aí, Citara? Ela tem habilidades de artista e designer gráfica. Sem ela, o DedSec andaria por aí sem rosto e voz. Mas e você? Quais são seus superpoderes? Coordenação tática ou resolver merdas? Você escolhe. Leva o DedSec pra onde ele tem mais impacto. Já ouviu falar do Prime 8? É um bando de hacker filho da puta. É. Já tive uma treta com eles antes e não foi nada bom. É assim que eu gosto. Eu atualizei seu GPS. Linka comigo quando estiver pronto. E eu te informo tudo. Sempre rola alguma operação contra o Prime 8. Aposto que vão adorar sua ajuda. As atividades online são representadas por ícones roxos no Noodle Maps. Tá, ok. Vamos falar com ela. Bem maneiro. Hã? O lugar todo é muito maneiro. A gente rastreava feeds de notícia aqui. Agora é nosso mural de seguidores. Ele sabe se estamos em alta? Não. Ele se baseia em valores brutos. Quantas pessoas baixaram nosso app, nosso poder de processamento, esse tipo de coisa. Show! E por falar nisso, a gente tá baixando o app do DedSec no seu celular enquanto conversamos. Quando terminar, você abre, clica na operação sugerida e vai pro parque pra testar. Pode deixar. Mais uma coisa. Deixei um lembrete no seu telefone pra você lembrar do objetivo. Obter poder de processamento suficiente pra acabar com a Blume. Beleza, vocês ouviram. Pressione para abrir o celular. Selecione o app DedSec. Passei no parque, pressione A para monitorar. Passei no parque. Essas aqui são todas as minhas missões. Ó, missões de DLC. Tá. Derrube a Blume. Operações principais. Marcando. Pelo visto já está funcionando. Não, pressione para abrir o celular de novo. Não deu certo. Selecione passeio no parque e pressione A para monitorar. Rastreamento indisponível. Ué. Ah, passeio no parque. Eu tava no lugar errado, né? Aí, ó. Rastrear missão. Pronto. Missão sendo rastreada. Vamos lá, então, né? Nova atividade desbloqueada no Doom Maps. Você precisa ter que burar por alguns... segundos, o Y. Porque senão ele não interage. Um pouco chato. Mas tudo bem. Eu já podia ter deixado passar correndo pela porta, né? A organização... Vale a pena explorar a Bay Area de São Francisco. Abre network em qualquer lugar para localizar recompensas e informações de operações. Pontos de interesse sempre tem algo a ser descoberto. Áreas restritas muitas vezes contêm sacos de dinheiro com muita grana. Pontos de interesse quando descobertos permanecem sendo exibidos no Google Maps. Neil Don está acusando a conselheira da Oakland, Miranda Comey, de difamação.
Em uma entrevista recente, a conselheira descreveu a organização como um esquema de pirâmide fraudulento. A organização parece ter retrucado com mais do que apenas advogados. A vida da conselheira foi exposta recentemente, quando o prontuário médico do tratamento de mudança de sexo foi misteriosamente divulgado para a mídia. Uma porta-voz da New Dawn disse que a organização não tem nada a ver com o vazamento do prontuário médico. E acusou a conselheira Comey de estar... Desativei, porque tava chato. Enfim. No NetHack, procure sinais laranjas para obter informações sobre operações secundárias. O e eu tô no parque. Qual é o teste? Faz o perfil do que tá aí perto. Pessoas, dispositivos. Vê o que dá pra captar. Assim vamos encontrar nossa próxima operação. E ao fazer coisas que são importantes para as pessoas, despertamos o interesse pelo DedSec. Quanto mais seguidores baixarem o app, mais dados a gente pega. É o ciclo da vida. Ah, e vê se encontra alguns componentes para ajudar na nossa pesquisa. Negociante hipster. Ai. O app é nossa ferramenta de mineração de dados. Uma coleta sofisticada de informações. Ah, morte! Ok, ok. Deixa comigo. Mas e agora? É com você, cara. Você é livre para fazer o que quiser. A gente posta operações no app do DedSec e completá-las rende seguidores. Seguidores são ouro. Seguidores significa computadores, que aumentam nosso poder de processamento e permitem fazer operações maiores. Acredito nisso. Vamos falar com ele? Aí, então qual é o lance com o Bobo Dex? Tu sabe que o Bobo tá gravando um disco novo, né? É, tô sabendo. É, ele podia falar olhando pra mim, né? O filho da puta do Gene Carcani botou milhões na mesa pra ficar com o disco pra ele. O que um CEO farmacêutico quer conceder de rap? O cara tem uma coleção enorme do Bobo. E provavelmente quer pendurar aquela merda como um troféu. Ele tá esfregando o dinheiro dele na nossa cara. Sabe se o Bobo fechou o negócio? Ele não anunciou nada ainda, mas vai aceitar. É grana pra cacete. Talvez ainda dê tempo pra uma intervenção. Tempo pra quê? Porra, eu nem tô bebendo ou fumando mais. Faz mal pro meu filho. Já ouviram falar de Gene Carcani, né? É um monte de merda que tava na TV rindo sobre como ele aumentou o preço do remédio pra leucemia. O cara mais odiado da América? Por que pergunta? O cara é um grande fã de Bobo Dex. Deve ter lido que Bobo tá na cidade gravando músicas novas, porque tá oferecendo milhões pra ficar com o álbum. Que idiota. Bobo nunca vai fazer isso. O verdadeiro não. Então vamos fazer isso por ele. Eu vou visitar o Bobo e ver se consigo pegar umas músicas novas como prova de que estamos aí. Como contatamos o Carcani? Preciso que verifiquem entrevistas, podcasts, o que for. Encontrem algumas falas que a gente possa usar. Vamos fazer um soundboard. Uau, adorei! Fora do gancho. Tá bom. Opa, não esconde isso. Vamos selecionar aqui. Derrubar a Bloom. Operação auto-apagar. Esse aqui é o do Bob, será? Que foi isso? Ah, uma explosão do nada, velho. Ainda tô me adaptando. Derrube a Bloom, não. Autopagar, deve ser esse aqui. É, do Bobo, rastrear a missão. Tá, vamos pra essa missão, mas antes, vamos dar uma olhada aqui, ó, carro sob demanda. Que como eu tenho a DLC, eu devo ter carros que eu posso já usar, ó. Ó, já posso usar esse aqui também. Tá, legal. Carros esportivos eu tenho um. Off-road, nenhum. Motocicletas, nenhum. Carro de alto desempenho, tenho um. Veículos padrão. Tenho um, dois, não, um só. Tá bom. Vou pegar um esportivinho. Deixa eu só mudar a cor dele, que eu não gosto dessa cor. Deixar sempre aqui, ó. Aleatóriozinho. E aí vem veículos de cores diferentes. Pronto, deve aparecer no mapa onde ele tá. E vamos lá no tal do hack. Oh, que maneiro! Aí, não assistam sem mim. Nos vemos no Hackerspace. Tô indo pra aí. Com certeza não tô. Eita. Beleza. Bora lá fazer essa missão, então. Ok, gurizada. Cheguei aqui. Aqui eu nem sei aonde, mas é a missão. Nossa, arranhei o carro. Legal.
deixar nosso carro aí. Hackear. Tem câmera de segurança que eu posso usar? Aí eu aperto aqui. Sai fora, não quero ver notícia. Não tô conseguindo pegar ele, será que ali eu pego? Ali eu peguei, ó. Beleza, objetivo completo. Consegui uma nova música do Bobo que o mundo ainda não ouviu. Como tá o soundboard? Fala! Aqui é Bobo Takes, mano! Perfeito! Como a gente contata o Carcani? Vou lá na mansão dele. Quero ver a cara dele quando a gente fizer isso. Ai, caracas! O cara tá louco, hein? Vai invadir a mansão do maluco. Tá bom. Vamos lá, vamos ver qual é que é. Aqui. Pressão tá apagar, segunda parte. Eu tô rastreando. Não botei no mapa, foi só rolando mesmo. Rodando por aí. Ah, por que que esse carro tá brilhando assim? Ah, é o carro da polícia. Que bom, vamos nessa. Aí, cheguei aqui na mansão do maluco. Olha, os carrinhos aqui são bacanas, hein? Olha aí. Baita carro, hein? Da hora. Agora vamos descobrir onde que eu vou. Ali, ó. Vamos hackear o sistema da casa dele. Aqui, hackeamentozinho frouxo, sem graça. Ele finge que mexeu no celular, né? Mas tudo bem. Vamos hackear. Hora de zoar com o palhaço dos remédios. Esse cuzão tá merecendo. Hackei aí. Vírus transferido. Show. Transferi mais vírus. Oi. E o telefone. Pronto. E agora o que será que acontece? Alô? Uma ligação. Qual é? Qual é? Quem é? Fala, mano. É o Bobo Takes. Puta merda. Sou seu fã. Você aceita a minha oferta? É, eu gravei umas faixas da hora. Sério? Fantástico. Estão passando a perna no cara aí. Posso ouvir um trecho? Sou da área, tô na área. Quem me odeia, vaza logo. Se acha forte, toma bala de 3-8. Tu não é um herói, vai pro caixão. É o meu dia, Bobo te mandou pra vala. Nossa, tá foda. É o seu melhor trampo. De nada. Sério, eu não gostei. Isso é exclusivo, né? Ninguém mais vai ter, só eu? Aham. Como quer receber? Tu tem que ter grana, mano. Eu tenho. Só preciso saber como mandar. Coitado do cara. Saca só. Ah, tá. Esse é o número? Aham. Aham. Foi. Confirmado. É seu. Que incrível, cara. Isso é como um sonho realizado. Fala, mano. É o Bobo Takes. O que? Ferrou. Geral fala que Deus fez o homem à imagem dele. Mas Deus se fez na imagem do Bobo. O que você tá falando? Fala, mano. É o Bobo Takes. Ele não se tocou ainda. Agora ele se tocou. Não. Não, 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 não. Oh, mas que porra! Não. Olha aí. Qual é? O que estão fazendo comigo? Olha lá. O que é? Qual é? Se ferraram. Eu sou bonzinho. Se ferrou, senhor. São só negócios. Eu tenho acionista, seus putos. Ficou louco. Chorei. Bem sentadinho no chão, hein? Vamos cair fora daqui.
Galera, ele acabou de doar 20 milhões pra pesquisa de leucemia. Tu tem que ter grana, mano. Aê, quem fez isso? Mexeu com os caras errados, né? Na moral, aí. É isso aí. Essa aí foi a nossa primeira missão de fato do jogo. Espero que vocês tenham curtido. Valeu e até a próxima.